Rocking Hiring é conhecido por retas longas rápidas e curvas fechadas, o que significa que as áreas de frenagem pesada oferecem oportunidades de ultrapassagem. Thank you.
Ótima corrida. Terminamos em P3. Suzuka apresenta mudanças de elevação notáveis, retas de alta velocidade e uma mistura de quase todos os tipos de curva. Então, manter a velocidade alta e consistente é fundamental.
D4.